Seção 1 de Pauliceia Desvairada, de Mário de Andrade. Gravado por Raquel Moraes. Seção 1. A Mário de Andrade. Mestre querido, nas muitas horas breves que me fizestes ganhar a vosso lado, dizieis da vossa confiança pela arte livre e sincera. Não de mim, mas de vossa experiência, recebi a coragem da minha verdade e o orgulho do meu ideal. Permiti-me que ora vos oferte este livro que de vós me veio. Provera Deus, nunca vos perturbe a dúvida feroz de Adriano Sixti. Mas não sei, mestre, se me perdoareis a distância mediada entre estes poemas e vossas altíssimas lições. Recebei no vosso perdão o esforço do escolhido por vós para único discípulo, daquele que neste momento de martírio, muito a medo, ainda vos chama o seu guia, o seu mestre, o seu senhor. Mário de Andrade, 14 de dezembro de 1921, São Paulo. Prefácio interessantíssimo. De mon pays de fiel et d'or, j'en suis la loi. E. Verhaeren. Leitor, está fundado o desvairismo. Este prefácio, apesar de interessante, inútil. Alguns dados, nem todos, sem conclusões. Para quem me aceita, são inúteis ambos. Os curiosos terão prazer em descobrir minhas conclusões, confrontando obra e dados. Para quem me rejeita, trabalho perdido a explicar o que antes de ler já não aceitou. Quando sinto a impulsão lírica, escrevo sem pensar tudo o que meu inconsciente me grita. Penso depois, não só para corrigir, como para justificar o que escrevi. Daí a razão deste prefácio interessantíssimo. Aliás, muito difícil nesta prosa saber onde termina a blague, onde principia a seriedade. Nem eu sei. E desculpe-me por estar tão atrasado dos movimentos artísticos atuais. Sou passadista, confesso. Ninguém pode se libertar de uma só vez das teorias avós que bebeu, e o autor deste livro seria hipócrita se pretendesse representar orientação moderna que ainda não compreende bem. Livro evidentemente impressionista. Ora, segundo modernos, erro grave o impressionismo. Os arquitetos fogem do gótico como da arte nova, filiando-se para além dos tempos históricos nos volumes elementares. Cubo, esfera, etc. Os pintores desdenham Delacroix como Whistler, para se apoiarem na calma construtiva de Rafael, de Ingres, do Greco. Na escultura, Rodin é ruim. Os imaginários africanos são bons. Os músicos desprezam Debussy, genuflexos diante da polifonia catedralesca de Palestrina e João Sebastião Bach. A poesia tende a despojar o homem de todos os seus aspectos contingentes e efêmeros para apanhar nele a humanidade. Sou passadista, confesso. Este Alcorão nada mais é que uma embrulhada de sonhos confusos e incoerentes. Não é inspiração provinda de Deus, mas criada pelo autor. Maomé não é profeta, é um homem que faz versos. Que se apresente com algum sinal revelador do seu destino, como os antigos profetas. Talvez digam de mim o que disseram do Criador de Alá. Diferença cabal entre nós dois. Maomé apresentava-se como profeta. Julguei mais conveniente apresentar-me como louco. Você já leu São João Evangelista? Walt Whitman? Mallarmé? Verhaeren? Perto de 10 anos metrifiquei, rimei. Exemplo? Artista. O meu desejo é ser pintor, Leonardo, cujo ideal em piedades se acrisola, fazendo abrir-se ao mundo a ampla corola do sonho ilustre que em meu peito guardo. Meu anseio é, trazendo ao fundo pardo da vida a cor da veneziana escola, dar tons de rosa e de ouro por esmola, a quanto houver de penedia ou cardo. Quando encontrar o manancial das tintas e os pincéis exaltados com que pintas, Veronese, teus quadros e teus frisos, irei morar onde as desgraças moram,
e viverei de colorir sorrisos nos lábios dos que imprecam ou que choram. Os senhores Laurindo de Brito, Martins Fontes, Paulo Setúbal, embora não tenham evidentemente a envergadura de Vicente de Carvalho ou de Francisca Júlia, publicam seus versos. E fazem muito bem. Podia, como eles, publicar meus versos metrificados. Não sou futurista, de Marinette. Disse e repito, tenho pontos de contato com o futurismo. Oswald de Andrade, chamando-me de futurista, errou. A culpa é minha. Sabia da existência do artigo e deixei que saísse. Tal foi o escândalo que desejei a morte do mundo. Era vaidoso, quis sair da obscuridade. Hoje tenho orgulho. Não me pesaria reentrar na obscuridade. Pensei que se discutiriam minhas ideias, que nem são minhas. Discutiram minhas intenções. Já agora não me calo. Tanto ridicularizariam meu silêncio como esta grita. Andarei a vida de braços no ar, como o indiferente de Watteau. Alguns leitores, ao lerem estas frases, poesia citada, não compreenderam logo. Creio mesmo que é impossível compreender inteiramente à primeira leitura pensamentos assim esquematizados, sem uma certa prática. Nem é nisso que um poeta pode queixar-se de seus leitores. No que estes se tornam condenáveis é em não pensar que um autor que assina não escreve asnidades pelo simples prazer de experimentar tinta, e que sob essa extravagância aparente havia um sentido, porventura interessantíssimo, que havia qualquer coisa por compreender. João Epstein. Há neste mundo um senhor chamado Zdzislas Milner. Entretanto, escreveu isto. O fato de uma obra se afastar de preceitos e regras aprendidas não dá a medida do seu valor. Perdoe-me dar algum valor a meu livro. Não há pai que, sendo pai, abandone o filho corcunda que se afoga para salvar o lindo herdeiro do vizinho. A ama de leite do conto foi uma grandíssima cabotina desnaturada. Todo escritor acredita na valia do que escreve. Se mostra, é por vaidade. Se não mostra, é por vaidade também. Não fujo do ridículo, tenho companheiros ilustres. O ridículo é muitas vezes subjetivo, independe do maior ou menor alvo de quem o sofre. Criamo-lo para vestir com ele quem fere nosso orgulho, ignorância, esterilidade. Um pouco de teoria, acredito que o lirismo, nascido no subconsciente, acrisolado num pensamento claro ou confuso, cria frases que são versos inteiros, sem prejuízo de medir tantas sílabas, com acentuação determinada. Entroncamento é sueto para os condenados da prisão alexandrina. Há, porém, raro exemplo dele neste livro. O uso de cachimbo. A inspiração é fugaz, violenta. Qualquer empecilho a perturba e mesmo emudece. Arte, que somada a lirismo, dá poesia. Não consiste em prejudicar a doida carreira do estado lírico para avisá-lo das pedras e cercas de arame do caminho. Deixe que tropece, caia e se fira. Arte é mondar mais tarde o poema de repetições fastientas, de sentimentalidades românticas, de pormenores inúteis ou inexpressivos. Nota de pé de página. Lirismo mais arte é igual poesia. Fórmula de P. Dermé. Que a arte não seja, porém, limpar versos de exageros coloridos. Exagero, símbolo sempre novo da vida como do sonho. Por ele, vida e sonho se irmanam. E consciente não é defeito, mas meio legítimo de expressão. O vento senta no ombro das tuas velas. Shakespeare. Homero já escrevera que a terra mugia debaixo dos pés de homens e cavalos, mas você deve saber que há milhões de exageros na obra dos mestres. Taine disse que o ideal de um artista consiste em apresentar mais que os próprios objetos, completa e claramente, qualquer característica essencial e saliente deles,
por meio de alterações sistemáticas das relações naturais entre as suas partes, de modo a tornar essa característica mais visível e dominadora. O Sr. Luiz Carlos, porém, reconheço que tem o direito de citar o mesmo em defesa das suas colunas. Já raciocinou sobre o chamado belo horrível? É pena. O belo horrível é uma escapatória, criada pela dimensão da orelha de certos filósofos para justificar a atração exercida em todos os tempos pelo feio sobre os artistas. Não me venham dizer que o artista, reproduzindo o feio, o horrível, faz obra bela. Chamar de belo o que é feio, horrível, só porque está expressado com grandeza, comoção, arte, é desvirtuar ou desconhecer o conceito da beleza. Mas feio igual pecado atrai. Anita Malfatti falava-me outro dia no encanto sempre novo do feio. Ora, Anita Malfatti ainda nem leu Emílio Baiar. O fim lógico de um quadro é ser agradável de ver. Todavia, comprazem-se os artistas em exprimir o singular encanto da feiura. O artista sublima tudo. Belo da arte, arbitrário, convencional, transitório. Questão de moda. Belo da natureza, imutável, objetivo, natural, tem a eternidade que a natureza tiver. Arte não consegue reproduzir natureza, nem este é seu fim. Todos os grandes artistas, ora consciente, Rafael das Madonas, Rodin do Balzac, Beethoven da Pastoral, Machado de Assis do Brás Cubas, ora inconscientemente, a grande maioria, foram deformadores da natureza, donde infiro que o belo artístico será tanto mais artístico quanto mais subjetivo, quanto mais se afastar do belo natural. Outros infiram o que quiserem, pouco me importa. Nossos sentidos são frágeis, a percepção das coisas exteriores é fraca, prejudicada por mil véus provenientes das nossas taras físicas e morais, doenças, preconceitos, indisposições, antipatias, ignorâncias, hereditariedade, circunstâncias de tempo, de lugar, etc. Só idealmente podemos conceber os objetos como os atos, na sua inteireza bela ou feia. A arte, que mesmo tirando seus temas do mundo objetivo, desenvolve-se em comparações afastadas, exageradas, sem exatidão aparente, ou indica os objetos como um universal, sem delimitação qualitativa nenhuma, tem o poder de nos conduzir a esta idealização livre, musical. Esta idealização livre, subjetiva, permite criar todo um ambiente de realidades ideais onde sentimentos, seres e coisas, belezas e defeitos se apresentam na sua plenitude heróica que ultrapassa a defeituosa percepção dos sentidos. Não sei que futurismo pode existir em quem quase perfilha a concepção estética de Fichte. Fujamos da natureza, só assim a arte não se ressentirá da ridícula fraqueza da fotografia colorida. Não acho mais graça nenhuma nisso da gente submeter comoções a um leito de Procusto para que obtenham em ritmo convencional número convencional de sílabas. Já, primeiro livro, usei indiferentemente, sem obrigação de retorno periódico, os diversos metros pares. Agora, liberto-me também desse preconceito. Adquiro outros. Razão para que me insultem? Mas não desdenho baloiços dançarinos de redondilhas e decassílabos. Acontece a comoção caber neles. Entram, pois, às vezes, no cabaré rítmico dos meus versos. Nesta questão de metros, não sou aliado. Sou como a Argentina. Enriqueço-me. Sobre a ordem, repugna-me, com efeito, o que Musset chamou l'art de servir à point un dénouement bien cuit. Existe a ordem dos colegiais infantes, que saem das escolas de mãos dadas 2 a 2. Existe uma ordem nos estudantes das escolas superiores, que desce uma escada de 4 em 4 degraus, chocando-se lindamente. Existe uma ordem ainda mais alta na fúria desencadeada dos elementos. Quem leciona a história do Brasil obedecerá a uma ordem que, certo,
não consiste em estudar a Guerra do Paraguai antes do ilustre acaso de Pedro Álvares. Quem canta seu subconsciente seguirá a ordem prevista das comoções, das associações de imagens, dos contatos exteriores. Acontece que o tema, às vezes, descaminha. O impulso lírico clama dentro de nós como tuba enfuriada. Seria engraçadíssimo que a esta se dissesse: alto lá, cada qual berre por sua vez, e quem tiver o argumento mais forte, guarde-o para o fim. A turba é confusão aparente. Quem souber afastar-se idealmente dela, verá o imponente desenvolver-se dessa alma coletiva, falando a retórica exata das reivindicações. Minhas reivindicações? Liberdade. Uso dela, não abuso. Sem embridá-la nas minhas verdades filosóficas e religiosas, porque verdades filosóficas, religiosas, não são convencionais como a arte, são verdades. Tanto, não abuso. Não pretendo obrigar ninguém a seguir-me. Costumo andar sozinho. Virgílio, Homero não usaram rima. Virgílio, Homero têm assonâncias admiráveis. A língua brasileira é das mais ricas e sonoras e possui o admirabilíssimo ão. Marinetti foi grande quando redescobriu o poder sugestivo, associativo, simbólico, universal, musical da palavra em liberdade. Aliás, velha como Adão. Marinetti errou. Fez dela sistema. É apenas auxiliar poderosíssimo. Uso palavras em liberdade. Sinto que o meu copo é grande demais para mim. E ainda bebo no copo dos outros. Sei construir teorias engenhosas, quer ver? A poética está muito mais atrasada que a música. Esta abandonou, talvez mesmo antes do século VIII, o regime da melodia, quando muito oitavada, para enriquecer-se com os infinitos recursos da harmonia. A poética, com rara exceção até meados do século XIX francês, foi essencialmente melódica. Chamo de verso melódico o mesmo que melodia musical, arabesco oriental de vozes, sons consecutivas, contendo pensamento inteligível. Ora, se em vez de unicamente usar versos melódicos horizontais, Nizaret, a divina, a pálida Frinéia, comparece ante a austera e rígida assembleia do Areópago Supremo. Fizermos que se sigam palavras sem ligação imediata entre si, estas palavras, pelo fato mesmo de se não seguirem intelectual gramaticalmente, se sobrepõem umas às outras para a nossa sensação, formando não mais melodias, mas harmonias. Explico melhor. Harmonia, combinação de sons simultâneos. Exemplo, arroubos, lutas, setas, cantigas, povoar. Estas palavras não se ligam, não formam enumeração. Cada uma é frase, período elíptico, reduzido ao mínimo telegráfico. Se pronuncio arroubos, como não faz parte da frase, melodia, a palavra chama atenção para o seu insulamento e fica vibrando, à espera de uma frase que lhe faça adquirir significado e que não vem. Lutas não dá conclusão alguma a arroubos, e nas mesmas condições, não fazendo esquecer a primeira palavra, fica vibrando com ela. As outras vozes fazem o mesmo. Assim, em vez de melodia, frase gramatical, temos acorde arpejado, harmonia, o verso harmônico. Mas, se em vez de usar só palavras soltas, uso frases soltas, mesma sensação de superposição, não já de palavras, notas, mas de frases, melodias. Portanto, polifonia poética. Assim, em Pauliceia Desvairada, usam-se o verso melódico, São Paulo é um palco de bailados russos, o verso harmônico, a cainsalha, a bolsa, as jogatinas, e a polifonia poética, e às vezes 2 e mesmo mais versos consecutivos. A engrenagem trepida, a bruma neva. Que tal? Não se esqueça, porém, que outro virá destruir tudo isso que construí. Para ajuntar a teoria. Primeiro,
Os gênios poéticos do passado conseguiram dar maior interesse ao verso melódico, não só criando-o mais belo, como fazendo-o mais variado, mais comotivo, mais imprevisto. Alguns mesmo conseguiram formar harmonias por vezes ricas, harmonias, porém, inconscientes, esporádicas. Prova inconsciência. Vitor Hugo, muita vez harmônico, exclamou depois de ouvir o quarteto do Rigoletto: façam que possa combinar simultaneamente várias frases e verão de que sou capaz. Encontra anedota em Galli, Estética Musical, se non è vero. Segundo, há certas figuras de retórica em que podemos ver embrião da harmonia oral. Como na lição das sinfonias de Pitágoras, encontramos germes da harmonia musical. Antítese, genuína dissonância. E se tão apreciada, é justo porque poetas, como músicos, sempre sentiram o grande encanto da dissonância de que fala G. Migaud. Terceiro, comentário à frase de Hugo. A harmonia oral não se realiza como a musical nos sentidos, porque palavras não se fundem como sons, antes baralham-se, tornam-se incompreensíveis. A realização da harmonia poética efetua-se na inteligência. A compreensão das artes do tempo nunca é imediata, mas mediata. Na arte do tempo, coordenamos atos de memória consecutivos, que assimilamos num todo final. Este todo, resultante de estados de consciência sucessivos, dá a compreensão final, completa, da música, poesia, dança, terminada. Vitor Hugo errou, querendo realizar objetivamente o que se realiza subjetivamente dentro de nós. Quarto, os psicólogos não admitirão a teoria. É responder-lhes com o Só Quem Ama, de Bilac, ou com os versos de Heine, de que Bilac tirou o Só Quem Ama. Entretanto, se você já teve por acaso na vida um acontecimento forte, imprevisto, já teve, naturalmente. Recorde-se do tumulto desordenado das muitas ideias que nesse momento lhe tumultuaram no cérebro. Essas ideias, reduzidas ao mínimo telegráfico da palavra, não se continuavam, porque não faziam parte de frase alguma, não tinham resposta, solução, continuidade. Vibravam, ressoavam, amontoavam-se, sobrepunham-se. Sem ligação, sem concordância aparente, embora nascidas do mesmo acontecimento, formavam, pela sucessão rapidíssima, verdadeira simultaneidade, verdadeiras harmonias, acompanhando a melodia enérgica e larga do acontecimento. Quinto, Bilac, tarde, é muitas vezes tentativa de harmonia poética. Daí, em parte ao menos, o estilo novo do livro. Descobriu, para a língua brasileira, a harmonia poética, antes dele empregada raramente, Gonçalves Dias, genialmente, na cena de luta, e Juca Pirama. O defeito de Bilac foi não metodizar o invento, tirar dele todas as consequências. Explica-se historicamente seu defeito. Tarde é um apogeu. As decadências não vêm depois dos apogeus. O apogeu já é decadência, porque, sendo estagnação, não pode conter em si um progresso, uma evolução ascensional. Bilac representa uma fase destrutiva da poesia, porque toda perfeição em arte significa destruição. Imagine o seu susto, leitor, lendo isto. Não tenho tempo para explicar. Estude, se quiser. O nosso primitivismo representa uma nova fase construtiva. A nós compete esquematizar, metodizar as lições do passado. Volto ao poeta. Ele fez como os criadores do órgão medieval. Aceitou harmonias de quartas e de quintas, desprezando terceiras, sextas, todos os demais intervalos. O número das suas harmonias é muito restrito. Assim, o ar e o chão, a fauna e a flora, a erva e o pássaro, a pedra e o tronco, os ninhos e a era, a água e o réptil, a folha e o inseto, a flor e a fera, dá a impressão de uma longa, monótona série de quintas medievais, fastidiosas
excessiva, inútil, incapaz de sugestionar o ouvinte e dar-lhe a sensação do crepúsculo na mata? Nota de pé de página. Há 6 ou 8 meses expus esta teoria aos meus amigos. Recebo agora, dezembro, número 11 e 12, novembro, da revista Esprit Nouveau. Aliás, Esprit Nouveau, minhas andas neste prefácio interessantíssimo. Epstein, continuando o estudo, o fenômeno literário, observa o harmonismo moderno, a que denomina simultaneísmo. Acho-o interessante, mas diz que é utopia fisiológica. Epstein no mesmo erro de Hugo. Fim da nota de pé de página. Lirismo, estado afetivo sublime, vizinho da sublime loucura. Preocupação de métrica e de rima prejudica a naturalidade livre do lirismo objetivado. Por isso, poetas sinceros confessam nunca ter escrito seus melhores versos. Rostand, por exemplo, e entre nós, mais ou menos, o Sr. Amadeu Amaral. Tenho a felicidade de escrever meus melhores versos. Melhor do que isso não posso fazer. Ribot disse algures que a inspiração é telegrama cifrado, transmitido pela atividade inconsciente à atividade consciente que o traduz. Essa atividade consciente pode ser repartida entre poeta e leitor. Assim, aquele que não escorcha e esmiuça friamente o momento lírico e bondosamente concede ao leitor a glória de colaborar nos poemas. A linguagem admite a forma dubitativa que o mármore não admite. Renan. Entre o artista plástico e o músico está o poeta, que se avizinha do artista plástico com a sua produção consciente, enquanto atinge as possibilidades do músico no fundo obscuro do inconsciente. De Wagner. Você está reparando de que maneira costuma andar sozinho. Dom Lirismo, ao desembarcar do Eldorado do inconsciente no cais da terra do consciente, é inspecionado pela visita médica, a inteligência, que o alimpa dos macaquinhos e de toda e qualquer doença que possa espalhar confusão, obscuridade na terrinha progressista. Dom Lirismo sofre mais uma visita alfandegária, descoberta por Freud, que a denominou censura. Sou contrabandista e contrário à lei da vacina obrigatória. Parece que sou todo instinto. Não é verdade. Há no meu livro, e não me desagrada, tendência pronunciadamente intelectualista. Que quer você? Consigo passar minhas sedas sem pagar direitos. Mas é psicologicamente impossível livrar-me das injeções e dos tônicos. A gramática apareceu depois de organizadas as línguas. Acontece que meu inconsciente não sabe da existência de gramáticas, nem de línguas organizadas. E como Dom Lirismo é contrabandista, você perceberá com facilidade que se na minha poesia a gramática às vezes é desprezada, graves insultos não sofre neste prefácio interessantíssimo. Prefácio. Rojão do meu eu superior. Versos. Paisagem do meu eu profundo. Pronomes. Escrevo brasileiro. Se uso ortografia portuguesa, é porque, não alterando o resultado, dá-me uma ortografia. Escrever arte moderna não significa jamais, para mim, representar a vida atual no que tem de exterior. Automóveis, cinema, asfalto. Se estas palavras frequentam meu livro, não é porque pense com elas escrever moderno, mas porque, sendo meu livro moderno, elas têm nele sua razão de ser. Sei mais que pode ser moderno artista que se inspire na Grécia de Orfeu ou na Lusitânia de Num Álvares. Reconheço mais a existência de temas eternos, passíveis de afeiçoar pela modernidade, universo, pátria, amor e a presença dos ausentes, esgozo amargo de infelizes. Não quis também tentar primitivismo vesgo e insincero. Somos, na realidade, os primitivos de uma era nova. Esteticamente,
Fui buscar entre as hipóteses feitas por psicólogos, naturalistas e críticos sobre os primitivos das eras passadas, a expressão mais humana e livre de arte. O passado é lição para se meditar, não para reproduzir. E tu que se costi, anima viva, parte-te da coteste que são morte. Por muitos anos procurei-me a mim mesmo. Achei. Agora, não me digam que ando à procura da originalidade, porque já descobri onde ela estava. Pertence-me, é minha. Quando uma das poesias deste livro foi publicada, muita gente me disse: não entendi. Pessoas houve, porém, que confessaram: entendi, mas não senti. Os meus amigos percebi mais de uma vez que sentiam, mas não entendiam. Evidentemente, meu livro é bom. Escritor de nome disse dos meus amigos e de mim que ou éramos gênios ou bestas. Acho que tem razão. Sentimos tanto eu como meus amigos o anseio do farol. Se fôssemos tão carneiros a ponto de termos escola coletiva, esta seria, por certo, o farolismo. Nosso desejo, alumiar. A extrema esquerda em que nos colocamos não permite meio termo. Se gêmeos, indicaremos o caminho a seguir. Bestas, naufrágios por evitar. Canto da minha maneira, que me importa se me não entendem? Não tenho forças bastantes para me universalizar? Paciência. Com o vário alaúde que construí, me parto por essa selva selvagem da cidade. Como homem primitivo, cantarei a princípio só, mas canto é agente simpático. Faz renascer na alma de um outro, predisposto ou apenas sinceramente curioso e livre, o mesmo estado lírico provocado em nós por alegrias, sofrimentos, ideais. Sempre hei de achar também alguma, que se embalarão a cadência libertária dos meus versos. Nesse momento, novo anfião moreno e caixa d'óculos, farei que as próprias pedras se reúnam em muralhas, a magia do meu cantar, e dentro dessas muralhas esconderemos nossa tribo. Minha mão escreveu a respeito deste livro que não tinha e não tem nenhuma intenção de o publicar. Jornal do Comércio, 6 de junho. Leia a frase de Gourmont sobre contradição. Primeiro volume das Promenades Littéraires. Rui Barbosa tem sobre ela página lindíssima, não me recordo onde. Há umas palavras também em João Cocteau, La Noce Massacrée. Mas todo este prefácio, com todo o disparate das teorias que contém, não vale coisíssima nenhuma. Quando escrevi Pauliceia Desvairada, não pensei em nada disto. Garanto, porém, que chorei, que cantei, que ri, que berrei. Eu vivo. Aliás, versos não se escrevem para leitura de olhos mudos. Versos cantam-se, urram-se, choram-se. Quem não souber cantar, não leia Paisagem número 1. Quem não souber urrar, não leia Ódio ao Burguês. Quem não souber rezar, não leia Religião. Desprezar a escalada, sofrer, coloque sentimental. Perdoar a cantiga do berço, um dos solos da minha loucura, das enfibraturas do Ipiranga. Não continuo, repugna-me dar a chave do meu livro. Quem for como eu, tem essa chave. E está acabada a escola poética Desvairismo. Próximo livro fundarei outra. E não quero discípulos. Em arte, escola é igual à imbecilidade de muitos para a vaidade de um só. Poderia ter citado Gorch Fock. Evitava o prefácio interessantíssimo. Toda canção de liberdade vem do cárcere. Fim da seção 1. Seção 2 de Pauliceia Desvairada, de Mário de Andrade. Pauliceia Desvairada. Inspiração. Onde até na força do verão
havia tempestades de ventos e frios de crudelíssimos invernos. Frei Luís de Souza. São Paulo, comoção de minha vida. Os meus amores são flores feitas de original, arlequinal, trajes de losangos, cinza e ouro, luz e bruma, forno e inverno morno, elegâncias sutis, sem escândalos, sem ciúmes, perfumes de Paris, Aris, bofetadas líricas no Trianon, Algodoal. São Paulo, comoção de minha vida. Galicismo a berrar nos desertos da América. O trovador. Sentimentos em mim do asperamente dos homens das primeiras eras, as primaveras de sarcasmo intermitentemente no meu coração arlequinal, intermitentemente. Outras vezes é um doente, um frio na minha alma doente, como um longo som redondo. Cantabona, cantabona, gloron. Sou um tupi tangendo um alaúde. Os cortejos. Monotonia das minhas retinas, serpentinas de entes frementes a se desenrolar. Todos os sempres das minhas visões. Buongiorno, caro. Horríveis as cidades, vaidades e mais vaidades. Nada de asas, nada de poesia, nada de alegria. Ó, os tumultuários das ausências! Pauliceia, a grande boca de 1000 dentes, e os jorros dentre a língua, trisulca de pus e de mais pus de distinção. Giram homens fracos, baixos, magros, serpentinas de entes frementes a se desenrolar. Estes homens de São Paulo, todos iguais e desiguais, quando vivem dentro dos meus olhos tão ricos, parecem-me uns macacos. Uns macacos. A escalada. Maçonariamente. Alcantilações, ladeiras sem conto. Estas cruzes, estas crucificações da honra, não há ponto final no Morro das Ambições. As bebedeiras do vinho dos aplaudires, champanhações, cóspios fardos. São Paulo é trono, e as imensidões das escadarias. Queres te assentar no píncaro mais alto? Catedral? Estas cadeias da virtude. Tripinga-te, os empurrões dos braços em segredo. Principiarás escravo, irás a Chico Rei. A fita de série no Colombo, o empurrão na escuridão, filme nacional. Adeus lírios do Cubatão para os que andam sozinhos. Sono tre tostone per i ragazzini. Estes 1000 quilos da crença. Tripinga-te, alcançarás o sólio e o sol sonante. Cospe os fardos, cospe os fardos. Vê que facilidade as tais asas? Toca a banda do Fiera Mosca, pá, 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 pum. Toca a banda da polícia, taratachim. És rei. Olha o rei nu. Que é dos teus fardos, Hermes Pança? Deixei-os lá nas margens das escadarias, onde nas violetas corria o rio dos olhos de minha mãe. Sossega, és rico, és grandíssimo, és monarca. Alguém agora tos virá trazer. E ei-lo na curu do vesgo, olho na treva. Rua de São Bento, Triângulo. Há navios de vela para os meus naufrágios, e os cantares da Uiara, Rua de São Bento. Entre estas duas ondas plúmbeas de casas plúmbeas, as minhas delícias das asfixias da alma. A leilão, a feira de carnes brancas, pobres arrozais, pobres brisas, sem pelúcias lisas a alisar, a cainsalha, a bolsa, as jogatinas. Não tenho navios de vela para mais naufrágios. Faltam-me as forças, falta-me o ar. Mas qual? Não há sequer um porto morto. Can you dance the tarantella?
Arriá! São as Califórnias de uma vida milionária numa cidade arlequinal. O clube comercial, a padaria espiritual, mas a desilusão dos sombrais amorosos põe majoração temporaire 100%. Minha loucura, acalma-te, veste waterproof dos tambéms. Nem chegarás tão cedo à fábrica de tecidos dos teus êxtases. Telefone, além 3991. Entre estas duas ondas plúmbias de casas plúmbias, vê lá nos muito ao longes do horizonte a sua chaminé de céu azul. O rebanho. Oh, minhas alucinações! Vi os deputados chapéus altos, sob o pálio vesperal feito de mangas rosas, saírem de mãos dadas do Congresso, como um possesso num acesso em meus aplausos aos salvadores do meu estado amado. Desciam, inteligentes, de mãos dadas, entre o trepidar dos táxis vascolejantes, a rua Marechal Deodoro. Oh, minhas alucinações! Como um possesso num acesso em meus aplausos aos heróis do meu estado amado. E as esperanças de ver tudo salvo, 2.000 reformas, 3 projetos, emigram os futuros noturnos e verde, verde, verde. Oh, minhas alucinações! Mas os deputados chapéus altos mudavam-se pouco a pouco em cabras, crescem-lhes os cornos, descem-lhes as barbichas, e vi que os chapéus altos do meu estado amado, com os triângulos de madeira no pescoço, nos verdes esperanças, sob as franjas de oiro da tarde, se punham a pastar. Rente do palácio do senhor presidente. Oh, minhas alucinações! Tietê era uma vez um rio, porém os borbas-gatos dos ultranacionais esperiamente havia nas manhãs cheias de sol do entusiasmo as monções da ambição e as gigânteas vitórias. As embarcações singravam rumo do abismal descaminho. Há roubos, lutas, setas, cantigas, povoar, ritmos de pré-xeré e a santificação da morte. Foram-se os ouros e o hoje das turmalinas. Nadador, vamos partir pela via do Mato Grosso? Io, mais desbraçadas. Chinamigone, hat stores, meia de seda. Vado a pranzare com la route. Paisagem número 1. Minha Londres das neblinas finas, pleno verão. Os 10.000 milhões de rosas paulistanas, a neve de perfumes no ar. Faz frio, muito frio, e a ironia das pernas das costureirinhas parecidas com bailarinas. O vento é como uma navalha nas mãos de um espanhol arlequinal. Há 2 horas queimou o sol, daqui a 2 horas queima sol. Passa um som bobo cantando, sob os plátanos, um tralalá. A guarda cívica, prisão. Necessidade a prisão para que haja civilização? Meu coração sente-se muito triste, enquanto o cinzento das ruas arrepiadas dialoga um lamento com o vento. Meu coração sente-se muito alegre. Este friozinho arrebitado dá-me uma vontade de sorrir. E sigo, e vou sentindo a inquieta alacridade da invernia como um gosto de lágrimas na boca. Fim da seção 2. Seção 3 de Pauliceia Desvairada. Ode ao burguês. Eu insulto o burguês níquel, o burguês. A digestão bem feita de São Paulo, o homem curva, o homem nádegas, o homem que, sendo francês, brasileiro, italiano,
é sempre um cauteloso pouco a pouco. Eu insulto as aristocracias cautelosas, os barões lampiões, os condes joões, os duques zurros, que vivem dentro de muros sem pulos e gemem sangues de alguns mil-réis fracos, para dizerem que as filhas da senhora falam francês e tocam printemps com as unhas. Eu insulto o burguês funesto, um indigesto feijão com tocinho, dono das tradições. Fora os que algarismam os amanhãs. Olha a vida dos nossos setembros. Fará sol, choverá, arlequinal. Mas a chuva dos rosais, o êxtase, fará sempre sol. Morte à gordura, morte às adiposidades cerebrais, morte ao burguês mensal, ao burguês cinema, ao burguês Tilbury, padaria suíça. Morte viva ao Adriano. Ai, filha, que te darei pelos teus anos? Um colar, conto e 500. Mas nós morremos de fome. Come, come-te a ti mesmo, ó gelatina pasma, ó pirê de batatas morais, ó cabelos nas ventas, ó carecas, ódio aos temperamentos regulares, ódio aos relógios musculares, morte e infâmia, ódio à soma, ódio aos secos e molhados, ódio aos sem desfalecimentos nem arrependimentos, sempiternamente as mesmices convencionais. De mãos nas costas, marco eu o compasso. Eia! 2-2, primeira posição, marcha! Todos para a central do meu rancor inebriante. Ódio e insulto, ódio e raiva, ódio e mais ódio. Morte ao burguês de giolhos, cheirando religião, e que não crê em Deus. Ódio vermelho, ódio fecundo, ódio cíclico, ódio fundamento sem perdão. Fora! Fora o bom burguês! Fim da seção 3. Seção 4, de Pauliceia Desvairada. Tristura, une rose dans les ténèbres, Mallarmé. Profundo, imundo meu coração. Olha o edifício, matadouros da Continental. Os vícios viciaram-me na bajulação sem sacrifícios. Minha alma corcunda, como a Avenida São João. E dizem que os polichinelos são alegres. Eu nunca enguizo nos meus interiores arlequinais. Pauliceia, minha noiva, há matrimônios assim. Ninguém os assistirá nos jamais. As permanências de ser um na febre. Nunca nos encontramos, mas há rendezvous na meia-noite do Armenonville. E tivemos uma filha, uma só. Batismos do Senhor Cura Bruma. Água benta das garoas monótonas. Registrei-a no cartório da Consolação. Chamei-a Solitude das Plebes. Pobres cabelos cortados da nossa monja. Domingo. Missas de chegar tarde em rendas e dos olhares acrobáticos. Tantos telégrafos sem fio. Santa Cecília regurgita de corpos lavados e de sacrilégios picturais. Mas Jesus Cristo nos desertos, mas o sacerdote no confiteor. Contrastar. Futilidade, civilização. Hoje quem joga? O paulistano, para o Jardim América das Rosas e dos Pontapés. Friedrich fez gol. Corner. Que juiz. Gostar de Bianco? Adoro. Qual Bartô? E o meu xará maravilhoso? Futilidade, civilização. Mornamente em gasolinas, 35 contos.
Tens 10.000 réis? Vamos ao Corso. E filar cigarros a quinzena inteira. Ir ao Corso é lei. Viste Marília? E filhos? Que vestido, pele só. Automóveis fechados, figuras imóveis, o bocejo do luxo, enterro, e também as famílias dominicais por atacado entre os convenientes perenemente. Futilidade, civilização. Central, drama de adultério. A Bertine arranca os cabelos E morre. fugas, tiros, tom mix. Amanhã fita alemã, de beiços. As meninas mordem os beiços pensando em fita alemã, As Romas. de Petrônio e o leito virginal. Tudo azul e branco. Descansar, os anjos, imaculado. As meninas sonham masculinidades, futilidade, civilização. O domador. Alturas da avenida, bonde 3, asfaltos, vastos, altos repuxos de poeira sob o arlequinal do céu ouro-rosa-verde, as sujidades implexas do urbanismo, filé de manuelino calvícies de Pensilvânia, gritos de goticismo, na frente o tram da irrigação, onde o sol bruxo se dispersa num triunfo persa de esmeraldas, topázios e rubis, lânguidos Botticellis a ler Henri Bordeaux, nas clausuras sem dragões dos torreões. Mário, paga os 200 réis. São 5 no banco. Um branco, um noite, um ouro, um cinzento de tísica e Mário. Solicitudes, solicitudes. Mas olhai, ó meus olhos saudosos dos ontens, esse espetáculo encantado da avenida. Revivei, ó gaúchos paulistas, ancestremente, e ó cavalos de cólera sanguínea. Laranja da China, laranja da China, laranja da China, abacate, cambucá e tangerina. Guardate, aos aplausos do esfuziante clown, heróico sucessor da raça eril dos bandeirantes. Passa galhardo um filho de imigrante, louramente domando um automóvel. Anhangabaú. Parques do Anhangabaú nos fogaréus da aurora. Ó larguezas dos meus itinerários, estátuas de bronze nu correndo eternamente num parado desdém pelas velocidades. O carvalho votivo escondido nos orgulhos do bicho de mármore parido no salão, prurido de estesias, perfumando em rosais o esqueleto trêmulo do morcego. Nada de poesia, nada de alegrias. E o contraste boçal do lavrador que, sem amor, afia a foice. Estes meus parques do Anhangabaú ou de Paris, onde as tuas águas, onde as tuas mágoas dos teus sapos? Meu pai foi rei, foi, não foi, foi, não foi. Onde as tuas bananeiras, onde o teu rio frio encanecido pelos nevoeiros, contando histórias aos sacis? Meu querido palimpsesto sem valor, crônica em mau latim, cobrindo uma écloga que não seja de Virgílio. A caçada. A bruma neva, clamor de vitórias e dolos, Monte São Bernardo sem cães para os alvíssimos, cataclismos de heroísmos, o vento gela, os cinismos plantando o estandarte, enviando para todo o universo novas cartas de vaz caminha. Os abéis, quase todos muito ruins, a escalar em lama a glória. Cospe os fardos. Mas sobre a turba adejam os cartazes de papel e tinta, como grandes mariposas de sonho queimando-se na luz. E o machixe do crime puladinho na eternização dos 3 dias, tripudiares gaios, roubar, vencer, viver-os respeitosamente no crepúsculo.
A velhice e a riqueza têm as mesmas cãs. A engrenagem trepida, a bruma neva, uma síncope, a sereia da polícia que vai prender um bêbado no Pix. Não há mais lugares no Boa Vista triangular, formigueiro onde todos se mordem e devoram. O vento gela. Fermentação de ódios, egoísmos para a caninha do ó dos progredires. Viva virgem vaga desamparada, malfadada, em breve não será mais virgem nem desamparada, terá o amparo de todos os desamparos. Tossem o diário, a plateia, livre dos 12 anos por um tostão. Também quero ler o aniversário dos reis. Honra ao mérito. Os virtuosos hão de ser sempre louvados e retratificados. Mas um crime na moca. Os jornais estampam as aparências dos grandes que fazem anos, dos criminosos que fazem danos. Os 40 graus das riquezas, o vento gela. Abandonos, ideais pálidos, perdidos os poetas, os moços, os loucos. Nada de asas, nada de poesia, nada de alegria. A bruma neva, arlequinal. Mas viva o ideal, God save the poetry. A badilice da minha filha monja, na Cadillac mansa e glauca da ilusão, passa o Oswald de Andrade, mariscando gênios entre a multidão. Nota: a última imagem está numa crônica rutilante de Hélios. Não houve plágio. Hélios repetiu legitimamente a frase já ouvida, e então lugar comum entre nós para caracterizar deliciosa mania de Oswald. Noturno. Luzes do Cambuci pelas noites de crime, calor, e as nuvens baixas, muito grossas, feitas de corpos de mariposas, Rumorejando na epiderme das árvores. Gingam os bondes como um fogo de artifício sapateando nos trilhos, cuspindo um orifício na treva cor de cal. Num perfume de liotrópios e de poças, gira uma flor do mal, veio do Turquestão. E traz olheiras que escurecem almas. Fundiu esterlinas entre as unhas roxas nos oscilantes de Ribeirão Preto. Batata assada ao forno. Luzes do Cambuci pelas noites de crime, calor, e as nuvens baixas muito grossas, feitas de corpos de mariposas, rumorejando na epiderme das árvores. Um mulato cor de ouro, com cabeleira feita de alianças polidas, violão, quando eu morrer, um cheiro pesado de baunilhas. Oscila, tomba e rola no chão, ondula no ar a nostalgia das baías. E os bondes passam como um fogo de artifício sapateando nos trilhos, ferindo um orifício na treva cor de cal. Batata assada ao forno. Calor. Os diabos andam no ar, corpos de nuas carregando as lassitudes dos sempre imprevistos. E as almas acordando as mãos dos enlaçados, idílios sob os plátanos, e o ciúme universal às fanfarras gloriosas, de saias cor-de-rosa e gravatas cor-de-rosa. Balcões na cautela latejante, onde florescem iracemas, para os encontros dos guerreiros brancos. Brancos? E que os cães latam nos jardins. Ninguém se importa. Todos embarcam na alameda dos beijos da aventura. Mas eu, estas minhas grades em girândolas de jasmins, enquanto as travessas do Cambuci, nos livres da liberdade dos lábios entreabertos, arlequinal, arlequinal, as nuvens baixas, muito grossas, feitas de corpos de mariposas, rumorejando na epiderme das árvores. Mas sobre estas minhas grades em girândolas de jasmins, o estelário delira em carnagens de luz, e meu céu é todo um rojão de lágrimas.
e os bondes riscam como um fogo de artifício, sapateando nos trilhos, jorrando um orifício na treva cor de cal. Batata assada ao forno. Paisagem número 2. Escuridão de um meio-dia de invernia. Marasmos, estremeções, brancos. O céu é toda uma batalha convencional de confete brancos. E as onças pardas das montanhas no longe, para além vive as primaveras eternas. As casas adormecidas parecem teatrais gestos de um explorador do polo que o gelo parou no frio. Lá para as bandas do Ipiranga as oficinas tossem. Todos os estiolados são muito brancos. Os invernos de Pauliceia são como enterros de virgem. Italianinha, torna il tuo paese. Lembras-te as barcarolas dos céus azuis nas águas verdes. Verde, cor dos olhos dos loucos. As cascatas das violetas para os lagos, primaveral, cor dos olhos dos loucos. Deus recortou a alma de Pauliceia num cor de cinza sem odor. Para além vivem as primaveras eternas. Mas os homens passam sonambulando e rodando num bando nefário, vestidas de eletricidade e gasolina, as doenças jocotoam em redor. Grande função ao ar livre, bailado de Cotô com os barulhadores de Russolo, opus 1921. São Paulo é um palco de bailados russos, sarabandam a tísica, a ambição, as invejas, os crimes e também as apoteoses da ilusão. Mas o Nijinsky sou eu, e vem a morte, minha Karsavina. Vamos dançar o foxtrot da desesperança, a rir dos nossos desiguais. Fim da seção 4. Seção 5 de Pauliceia Desvairada. Tu, morrente chama esgalga, mais morta ainda no espírito, espírito de fidalga, que vive de um bocejo entre dois galanteios, e de longe em longe uma chávena da treva bem forte. Mulher mais longa que os pasmos alucinados das torres de São Bento, mulher feita de asfalto e de lamas de várzea, toda insultos nos olhos, toda convites nessa boca louca de rubores, costureirinha de São Paulo, ítalo-franco-luso brasílico-saxônica, gosto dos teus ardores crepusculares. Crepusculares e por isso mais ardentes, bandeirantemente. Lady Macbeth, feita de névoa fina, pura neblina da manhã. Mulher que és minha madrasta e minha irmã. Trituração ascensional dos meus sentidos. Risco de aeroplano entre Mogi e Paris. Pura neblina da manhã. Gosto dos teus desejos de crime turco e das tuas ambições retorcidas como roubos. Amo-te de pesadelos taciturnos, materialização da Canaã, do meu poe, Nevermore. Emílio de Menezes insultou a memória do meu poe. Ó incendiária dos meus além sonoros, tu és o meu gato preto. Tu te esmagaste nas paredes do meu sonho, este sonho medonho, e serás sempre morrente chama esgalga, meio fidalga, meio barregã, as alucinações crucificantes de todas as auroras de meu jardim. Paisagem número 3. Chove. Sorriu uma garoa, cor de cinza, muito triste, como um tristemente longo. A Casa Cosmos não tem impermeáveis em liquidação, mas neste largo do Arouche posso abrir meu guarda-chuva paradoxal, este lírico plátano de rendas-mar. Ali em frente, Mário, põe a máscara. Tens razão, minha loucura, tens razão.
O rei de Tule jogou a taça ao mar. Os homens passam encharcados. Os reflexos dos vultos curtos mancham o petit pavé, as rolas da normal, esvoaçam entre os dedos da garoa. E se pusesse um verso de Crisfal no De Profundis? De repente, um raio de sol arisco, risco chuvisco ao meio. Coloque sentimental. Tem os pés chagados nos espinhos das calçadas. Higienópolis, as Babilônias dos meus desejos baixos, casas nobres de estilo, enriqueceres em tragédias, mas a noite é toda um véu de noiva ao luar. A preamar dos brilhos das mansões, o jazz band da cor, o arco-íris dos perfumes, o clamor dos cofres abarrotados de vidas, ombros nus, lábios pesados de adultério, e o ruge, cogumelo das podridões, exércitos de casacas eruditamente bem talhadas, sem crimes, sem roubos, o carnaval dos títulos. Se não fosse o talco, adeus sacos de farinha, impiedosamente. Cavalheiro, sou conde, perdão. Sabe que existe um Brás, um Bom Retiro? Apre, respiro, pensei que era pedido. Só conheço Paris. Venha comigo então. Esqueça um pouco os braços da vizinha. Percebeu, hein? Dou-lhe gorjeta e cale-se. O sultão tem 10.000, mas eu sou conde. Vê estas paragens trevas de silêncio, nada de asas, nada de alegria, a lua, a rua toda nua, as casas sem luzes e a mirra dos martírios inconscientes. Deixe-me pôr o lenço no nariz. Tenho todos os perfumes de Paris. Mas olhe, embaixo das portas, a escorrer, para os esgotos, a escorrer um fio de lágrimas sem nome. Religião. Deus, creio em ti, creio na tua Bíblia. Não que a explicasse eu mesmo, porque a recebi das mãos dos que viveram as iluminações. Catolicismo sem pinturas de Calisto, as humildades. No poço das minhas erronias vi que reluzia a lua dos teus perdoares. Rio-me dos luteros parasitais e dos orgulhos soezes que não sabem ser orgulhos da verdade, e os maçons que são pecados vivos e que nem sabem ser pecado. Oh, minhas culpas e meus 3 varios, e as nobilitações dos meus arrependimentos chovendo para a fecundação das Palestinas. Confessar, noturno em sangue do jardim das oliveiras. Naves de Santa Efigênia, os meus joelhos criaram escudos de defesa contra vós. Cantai como me arrastei por vós, dizei como me debrucei sobre vós. Mas dos longínquos veio o Redentor, e no poço sem fundo das minhas erronias vi que reluzia a lua dos seus perdoares. Santa Maria, Mãe de Deus, a minha mãe da terra é todos os meus entusiasmos. Dar-lhe-ia os meus dinheiros e minhas mãos também. Santa Maria dos olhos verdes, verdes, venho depositar aos vossos pés verdes a coroa de luz da minha loucura. Alcançai para mim a hospedaria dos jamais iluminados. Paisagem número 4. Os caminhões rodando, as carroças rodando, rápidas as ruas se desenrolando, rumor surdo e rouco, estrépitos, estalidos e o largo coro de ouro das sacas de café.
Na confluência, o grito inglês de São Paulo Railway. Mas as ventaneiras da desilusão, a baixa do café, as quebras, as ameaças, as audácias superfinas, fogem os fazendeiros para o lar. Cincinato Braga, muito ao longe, o Brasil com seus braços cruzados, as indiferenças maternais. Os caminhões rodando, as carroças rodando, rápidas as ruas se desenrolando, rumor surdo e rouco, estrépitos, estalidos, e o largo coro de ouro das sacas de café. Lutar, a vitória de todos os sozinhos, as bandeiras e os clarins dos armazéns abarrotados. Hostilizar, mas as ventaneiras dos braços cruzados. E a coroação com os próprios dedos. Mutismos presidenciais, para trás. Ponhamos os Vitória, colares de presas inimigas. Enguirlandemo-nos de café cereja, taratá, e o peã de escárnio para o mundo. Este orgulho máximo de ser paulistamente. Fim da seção 5. Seção 6, de Pauliceia Desvairada. As enfibraturas do Ipiranga, oratório profano. Oh, woe is me, to have seen what I have seen, see what I see. Shakespeare. Distribuição das vozes. Os orientalismos convencionais. Escritores e demais artífices elogiáveis. Largo, imponente coro afinadíssimo de sopranos, contraltos, barítonos, baixos. As senectudes tremulinas, milionários e burgueses, coro de sopranistas, os sandapilários indiferentes, operariado, gente pobre, barítonos e baixos. As juvenilidades auriverdes, nós, tenores, sempre tenores, que eu diga Walter von Stolzen. Minha loucura, soprano ligeiro, solista. Acompanhamento de orquestra e banda. Local de execução. A esplanada do Teatro Municipal. Banda e orquestra colocadas no terraplano que tomba sobre os jardins. São perto de 5.000 instrumentistas dirigidos por maestros, vindos do estrangeiro. Quando a solista canta, há silêncio orquestral, salvo nos casos propositadamente mencionados. E mesmo assim, os instrumentos que então ressoam fazem-no a contragosto dos maestros. Nos coros dos orientalismos convencionais, a banda junta-se à orquestra. É um tutti formidando. Quando cantam as juvenilidades auriverdes, há naturalmente falta de ensaios. Muitos instrumentos silenciam, alguns desafinam, outros partem as cordas, só aguentam o rubato lancinante violinos, flautas, clarins, a bateria e mais borés e maracás. Os orientalismos convencionais estão nas janelas e terraços do Teatro Municipal. As senectudes tremulinas disseminaram-se pelas sacadas do Automóvel Clube, da Prefeitura, da Rotisserie, da Tipografia Weissflog, do Hotel Carlton e mesmo da Livraria Alves, ao longe. Os sandapilários indiferentes berram do viaduto do chá, mas as juvenilidades auriverdes estão embaixo, nos parques do Anhangabaú, com os pés enterrados no solo. Minha loucura no meio deles. Na aurora do novo dia. Prelúdio. As caixas anunciam a arraiada. Todos os 550.000 cantores consertam apressadamente as gargantas e tomam fôlego com exagero, enquanto os borés, as trompas, o órgão, cada timbre por sua vez, entre largos silêncios reflexivos, enunciam, sem desenvolvimento nem harmonização, o tema. Utilius est saepe e securius, quod homo non habeate multas consolationes in hac vita. E começa o oratório profano, que teve por nome as enfibraturas do Ipiranga. As juvenilidades auriverdes, pianissimo. Nós somos as juvenilidades auriverdes, as franjadas flâmulas das bananeiras, as esmeraldas das araras,
os rubis dos colibris, os lirismos dos sabiás e das jandaias, os abacaxis, as mangas, os cajus, almejam localizar-se triunfantemente na fremente celebração do universal. Nós somos as juvenilidades auriverdes, as forças vivas do torrão natal, as ignorâncias iluminadas, os novos sóis lusco-fuscolares entre os sublimes das dedicações. Todos para a fraterna música do universal. Nós somos as juvenilidades auriverdes. Os sandapilários indiferentes, no estampido preto. Vá de rumor, esta gente não nos deixa mais dormir. Antes, elucevan le stelle, de Puccini. Ó pé de anjo, fora o que é de despertar. A orquestra, num crescendo cromático de contrabaixos, anuncia: os orientalismos convencionais. Somos os orientalismos convencionais. Os alicerces não devem cair mais. Nada de subidas ou de verticais. Amamos as chatezas horizontais. Abatemos perobas de ramos desiguais. Odiamos as matinadas arlequinais. Viva a limpeza pública e os hábitos morais. Somos os orientalismos convencionais. Deve haver phone herrings para todos os tatus. Deve haver vitais brasis para os urutus. Mesmo peso de feijão em todos os tutus. Só é nobre o passo dos jabirus. Há estilos consagrados para pacaimbus, que os nossos antepassados foram homens de truz. Não lhes bastam velas? Para que mais luz? Temos nossos coros só no tom de dó. Para os desafinados, doutrina de cipó. Usamos capas de seda, é só escovar o pó. Diariamente à mesa, temos mocotó. Por omnia secula seculoro, moinhos terão mó. Anualmente de sobrecasaca, não de paletó. Vamos visitar o esqueleto de nossa grande avó. Glória aos iguais, um é todos, todos são um só. Somos os orientalismos convencionais. As juvenilidades auriverdes, perturbadas com o Fá bordão, recomeçam mais alto, incertas. Magias das alvoradas entre magnólias e rosas, apelos do estelário visível aos alguéns, pão de ícaros sobre a toalha estática do azul, os twins, esperanças das nossas ilusões, suave eloquências entre as deliquescências dos sáfaros aos raios do maior solar. Sobracemos as muralhas, investe com os cardos, rasga-te nos acúleos, tomba sobre o chão, hão de vir valquírias para os olhos fechados. Anda, não pares nunca, aliena o duvidar e as vacilações, perpetuamente. As senectudes tremulinas, tempo de minuete. Quem são estes homens? Maiores, menores, como é bom ser rico, maiores, menores. Das nossas poltronas, maiores, menores, olhamos as estátuas, maiores, menores, do Sr. Ximenes, o grande escultor. Só admiramos os célebres recomendados também. Quem tem galeria terá um Bouguereau, assinar o lírico, elegância de preceito. Mas que paulificância! Maiores, menores, o Tristão e Isolda, maiores, menores. Preferimos os coros dos orientais, os convencionais, depois os sanchismos. Ai, gentes, que bom! Da alta madrugada, no Lago do Paissandu, alargar as ruas e as instituições, não pode, maiores, menores, mas não há quem diga, maiores, menores, quem são estes homens que cantam no chão? A orquestra súbito emudece depois de uma grande gargalhada de tímbales. Minha loucura, recitativa e balada. Dramas da luz do luar no segredo das frestas, perquirindo as escuridões. A traição das mordaças e a paixão oriental dissolvida no mel. Estas marés de espuma branca e a onipotência intransponível dos rochedos. Intransponivelmente, ó, a minha voz tem dedos muito claros
que vão roçar nos lábios do Senhor, mas as minhas tranças muito negras emaranharam-se nas raízes do jacarandá. Os cérebros das cascatas marulhantes e o benefício das manhãs serenas do Brasil. Grandes glissandos de harpas, estas nuvens da tempestade branca e os telhados que não deixam a chuva batizar. Propositadamente, os meus olhos têm beijos muito verdes que vão cair às plantas do Senhor, mas as minhas mãos muito trêmulas apoiaram-se nas faldas do Cubatão, os cérebros das cascatas marulhantes e o benefício das manhãs solenes do Brasil. Notas longas de trompas, estas espigas da colheita branca e os escaurachos roubando a uberdade enredadamente. Os meus joelhos têm quedas muito crentes que vão bater no peito do Senhor, mas os meus suspiros muito louros entreteceram-se com a rama dos cafezais. O cérebro das cascatas marulhantes e o benefício das manhãs gloriosas do Brasil. Harpas, trompas, órgão. As senectudes tremulinas, iniciando uma gavota. Quem é essa mulher? É louca, mais louca, pois anda no chão. As juvenilidades auriverdes, num crescendo fantástico. Ódios, invejas, infelicidades, crenças sem Deus, patriotismos diplomáticos, cegar, desvalorização das lágrimas lustrais. Nós não queremos mascaradas e ainda menos cordões flor do abacate das superfluidades, os tumultos da luz, as lições dos maiores e a integralização da vida no universal. As estradas correndo todas para o mesmo final, e a pátria simples, una, intangivelmente, partindo para a celebração do universal. Ventem nossos desvarios fervorosos, fulgurem nossos pensamentos dadivosos, clangorem nossas palavras proféticas na grande profecia virginal. Somos as juvenilidades auriverdes, a passiflora, o espanto, a loucura, o desejo, cravos, mais cravos para a nossa cruz. Os orientalismos convencionais. Tutti, o crescendo é resolvido numa solene marcha fúnebre. Para que cravos? Para que cruzes? Submetei-vos à metrificação? A verdadeira luz está nas corporações? Aos maiores, serrote, aos menores, o salto e a glorificação das vossas ovações. As juvenilidades auriverdes, num clamor. Somos as juvenilidades auriverdes, a passiflora, o espanto, a loucura, o desejo, cravos, mais cravos para a nossa cruz. Os orientalismos convencionais. A tempo. Para que cravos? Para que cruzes? Submetei-vos à poda, para que as artes vivam e revivam. Use-se o regime do quartel, é a riqueza, o nosso anel de matrimônio e as fecundidades regulares refletidas e os perenimentes da ligação mensal. As senectudes tremulinas, aos miados de flautim impotente. Bravíssimo, bendito, sai azar, os perenimentes da ligação anual. As juvenilidades auriverdes, berrando. Somos as juvenilidades auriverdes, a passiflora, o espanto, a loucura, o desejo, cravos, mais cravos para a nossa cruz. Os orientalismos convencionais, da capo. Para que cravos? Para que cruzes? Universalizai-vos no senso comum. Senti sentimentos de vossos pais e avós, para as almas sempre torresmos cerebrais, e a cesta na rede pelos meios-dias. Acordar às 6, deitar às 20h30, e o banho semanal com sabão de cinza, limpando da terra, calmando as erupções, e a dignificação bocejal do mundo, sem estações, primavera, inverno, verão, outono. Para que estações? As juvenilidades auriverdes, já vociferantes. Cães, piores que cães! Somos as juvenilidades auriverdes,
vós burros malditos, cães, piores que cães. Os orientalismos convencionais. Sempre marcha fúnebre, cada vez mais forte, porém. Para que, burros, para que, cães, produtividades regulares, vivam as maleitas, intermitências de polegadas certas, nas arquiteturas renascença gálica, na música Verdi, na escultura Fídias, Corot na pintura, nos versos Leconte, na prosa Macedo, D'Annunzio e Borguet. E na vida, enfim, eternamente eterna, concertos de meia à luz do lampião, valsas de Godard no piano alemão, marido, mulher, as filhas, o noivo. As juvenilidades auriverdes, numa grita descompassada. Malditos, boçais, cães, piores que cães. Somos as juvenilidades auriverdes, a passiflora, vós malditos boçais. Os orientalismos convencionais. Fortíssimo. Reticência. O corso aos domingos, o chá no Trianon. Reticências. E as Reticências. cidades, as Reticências. cidades, as Reticências. cidades, as Reticências. cidades, e 1000 Reticências. cidades. Aqui, o leitor, se for partidário dos orientalismos, porá nomes de escritores paulistas que aprecia, se das juvenilidades, os que detesta. Exemplo com meu próprio nome. E as mariosidades. Não existe esse sufixo. Quero assim para bater melhor o ritmo. As juvenilidades auriverdes. Fortissíssimo. Seus borras, seus bêbados, infames, malditos, a passiflora, o espanto, a loucura, Os orientalismos convencionais. Mais forte ainda, fortissíssimo. Reticências. e as perpetuidades das celebridades, das nossas vaidades, das antiguidades às atualidades, ao fim das idades, sem desigualdades. Quem há de? As juvenilidades auriverdes, loucos, sublimes, tombando exaustos. Céus! A maior palavra feia que o leitor conhecer. Nós somos as juvenilidades auriverdes, a passiflora, o espanto, a loucura, o desejo, cravos mais cravos para a nossa. Silêncio. Os orientalismos convencionais, bem como as senectudes tremulinas e os andapilários indiferentes, fugiram e esconderam-se, tapando os ouvidos à grande, à máxima verdade. A orquestra evaporou-se espavorida. Os maestri sucumbiram. Caiu a noite, aliás, e na solidão da noite das 1000 estrelas, as juvenilidades auriverdes, tombadas no solo, chorando o arrependimento do tresvario final. Minha loucura. Suavemente entoa a cantiga do adormentar. Chorai, chorai, depois dormi. Venham os descansos veludosos vestir os vossos membros. Descansai, ponde os lábios na terra, ponde os olhos na terra, vossos beijos finais, vossas lágrimas primeiras, para a branca fecundação. Espalhai vossas almas sobre o verde, guardai nos mantos de sombra dos manacás os vossos vagalumes interiores. Ainda serão um sol nos oiros do amanhã. Chorai, chorai, depois dormi. A mansa noite com seus dedos estelares fechará nossas pálpebras, às vésperas do azul. As melhores vozes para vosso adormentar, mas o cruzeiro do sul e a saudade dos martírios, ondular do vai, vem, embalar do vai,
Vem, para a restauração o vinho dos noturnos. Mas em 20 anos se abrirão as searas, virão os setembros das floradas virginais, virão os dezembros do sol pojando os grânulos, virão os fevereiros do café cereja, virão os marços das maturações, virão os abris dos preparativos festivais, e nos 20 anos se abrirão as searas, e virão os maios. E virão os maios. Rezas de Maria, bimbalhadas, os votivos, as preces subidas, as graças vertidas, tereis a cultura da recordação, que o Cruzeiro do Sul e a saudade dos martírios plantem-se na tumba da noite em que sonhais. Importa? Digo-vos eu nos mansos, ó juvenilidades auriverdes, meus irmãos, chorai, chorai, depois dormi. Venham os descansos veludosos vestir os vossos membros. Descansai. Diuturnamente cantareis e tombareis. As rosas, as borboletas, os orvalhos, o todo dia dos imolados sem razão. Fechai vossos peitos, que a noite venha depor seus cabelos aléns nas feridas de ardor dos cutilados. E enfim no luto em luz, chorai, das praias sem borrascas, chorai, das florestas sem traições de guaranis. Depois dormi, que vos sepulte a paz invulnerável, venham os descansos veludosos vestir os vossos membros. Descansai, quase a sorrir, dormindo. Eu, os desertos, os caíns, a maldição. As juvenilidades auriverdes e minha loucura adormecem eternamente os surdos, enquanto das janelas de palácios, teatros, tipografias, hotéis, escancaradas, mas cegas, cresce uma enorme vaia de assovios, zurros, patadas. Fim. Laus Del. Fim da seção 6. Fim de Pauliceia Desvairada, de Mário de Andrade. Narração de Raquel Moraes, Belo Horizonte, Brasil.